bom dia para você. Eu sou Renata Corsini. Hoje é segunda-feira, 19 de agosto. A partir de agora, estamos juntos no Brasil em Dia, com muita informação e serviço para você. Confira os destaques desta edição. Começa hoje o pagamento das cotas do PIS/PASEP a mais de 10 milhões de trabalhadores. E uma novidade, não tem prazo para a retirada do dinheiro. Semana cheia no Congresso Nacional. Na pauta, MP da Liberdade Econômica, nova previdência e reforma tributária. E veja também, presidente Jair Bolsonaro assina decreto para preservar o bem-estar de animais que participam de rodeios e festas. Fique com a gente, o Brasil em Dia já está no ar. São 9 horas e 45 minutos, estamos ao vivo também pelas redes sociais. A partir de hoje, os recursos do Fundo PIS/PASEP vão estar disponíveis para saques. Neste primeiro dia, quem é cliente da Caixa Econômica e do Banco do Brasil vai ter o dinheiro depositado na conta corrente ou poupança. Vamos até São Paulo. Ricardo Ferraz traz os detalhes ao vivo para a gente. Olá, Ricardo. Bom dia para você. Bom dia, Renata. Bom dia a todos que acompanham o Brasil em Dia. Os recursos do PIS/PASEP ficarão disponíveis para todas as pessoas que têm direito ao fundo, sem limite de idade. Diferentemente dos saques anteriores, agora não há prazo final para a retirada do dinheiro. No total, 10,4 milhões de trabalhadores serão beneficiados com 18,3 bilhões de reais. Quem tem conta na Caixa e no Banco do Brasil terá o dinheiro depositado diretamente em conta corrente ou em poupança, automaticamente hoje. Já os demais cotistas terão de fazer os resgates conforme o seguinte calendário. A partir do dia 26 de agosto, para quem tem mais de 60 anos, e a partir de 2 de setembro, para quem tem até 59 anos. Tem direito ao saque todos os cotistas da iniciativa privada, cadastrado no PIS, o Programa de Integração Social, e os servidores públicos cadastrados no PASEP, o Programa de Formação do Patrimônio do Servidor Público, que foram cadastrados até o dia 4 de outubro de 1988. Para atender aos trabalhadores com direito a cotas do PIS, a Caixa disponibilizou o site exclusivo, anote aí o endereço, www.caixa.gov.br/cotas-pis, onde é possível consultar o direito das cotas, além de valores, cronograma e locais mais convenientes para o saque. É uma injeção na economia e um dinheirinho extra para quem está precisando, Renata. Com certeza, Ricardo. Muito obrigada pelas suas informações. E olha, o presidente Jair Bolsonaro tem hoje reuniões com alguns ministros. Vamos saber os detalhes com Daniele Popov. Oi, Dani, bom dia. Oi, Renata, bom dia para você, bom dia a todos. O presidente Jair Bolsonaro já está aqui no Palácio do Planalto, mas a agenda dele começou cedo, lá no Palácio da Alvorada, com uma reunião entre ele e o ministro da Justiça e Segurança Pública, Sérgio Moro. De lá ele veio para cá e o próximo compromisso dele, compromisso oficial na agenda, os próximos são na parte da tarde. Ele se reúne com mais dois ministros, Paulo Guedes da Economia, como ocorre sempre às segundas-feiras, e Abraham Weintraub da Educação. No final do dia, o último compromisso previsto é com o diretor-presidente da Anvisa, Antônio Torres. Bom, no final de semana, o presidente Jair Bolsonaro foi até Barretos, no interior de São Paulo, a participar da abertura da festa de peão de Barretos, a maior do país. Lá, ele assinou um decreto sobre bem-estar animal e visitou o Hospital do Amor, que é referência no tratamento do câncer. Referência no tratamento e na prevenção do câncer, o Hospital do Amor foi o primeiro compromisso do presidente Jair Bolsonaro em Barretos, interior de São Paulo. Ao caminhar no hospital, que atende gratuitamente pelo SUS, o presidente cumprimentou pacientes, funcionários e conheceu a unidade móvel de saúde. Fundada há 52 anos, a instituição de saúde filantrópica mudou de nome esse ano. Deixou de ser o Hospital do Câncer de Barretos e passou a ser apenas o Hospital do Amor. Por aqui são atendidas diariamente 6 mil pessoas de todo o país. Em todo o ano passado, o número de pacientes chegou a quase 1 milhão. Em Barretos, o presidente também participou da tradicional festa de peão do boiadeiro, que completa 40 anos. Com a arena lotada, o presidente ouviu o hino nacional ao som da viola caipira. Bolsonaro assinou o decreto que define a avaliação de protocolos de bem-estar animal.
Fica a cargo do Ministério da Agricultura a fiscalização dos animais em festas de rodeios. Para o público, o presidente falou que a prioridade do governo é o desenvolvimento do Brasil. O meio ambiente pode e vai casar com o desenvolvimento. Enquanto eu for presidente, o desenvolvimento estará acima de tudo. O presidente Bolsonaro também cavalgou pela arena da maior festa de peão do país, que espera mais de 1 milhão de visitantes e movimenta mais de 200 milhões de reais. Vem gente de todo o Brasil, como este casal de Apucarana, no Paraná. Barretos é Barretos, né? Não tem igual, né? Maior festa de peão do mundo, né? Vai voltar? Com certeza. E no fim de semana também, o presidente Bolsonaro participou em Resende, no Rio de Janeiro, da entrega de espadins a mais de 400 cadetes da AMAN, a Academia Militar das Agulhas Negras. A tradicional cerimônia de entrega de espadins, iniciada há quase 90 anos, marca o primeiro ano dos cadetes na AMAN, a Academia Militar das Agulhas Negras, que fica em Resende, no sul do Rio de Janeiro. O primeiro ano foi concluído em Campinas, na Escola Preparatória de Cadetes do Exército. Agora, eles vão terminar o curso, que forma oficiais do Exército, em Resende. Dos 411 cadetes, 397 são brasileiros e 14 de nações amigas, como Honduras, Camarões, Vietnã e Peru. Esta é a segunda turma a aceitar mulheres. Elas podem ocupar até 40 vagas por ano. O primeiro colocado do primeiro ano, Gabriel da Costa Rezende, de 18 anos, recebeu o espadim do presidente Jair Bolsonaro. Trata-se de uma réplica em miniatura da espada usada por Duque de Caxias, que é patrono do Exército Brasileiro. O presidente tem uma relação estreita com a AMAN. Ele se formou na academia em 1977. Após a entrega dos espadins, uma pausa para as fotos. No discurso, o presidente lembrou aos cadetes a importância do símbolo que agora eles carregam. O símbolo que hoje vocês recebem, onde se cultua a lealdade, a verdade e a probidade, além da responsabilidade, é a certeza para nós mais antigos que o Brasil tem futuro. As Forças Armadas, em todos os momentos que a pátria assim o requereu, não faltaram com o seu compromisso de lealdade ao seu povo, para com o sacrifício da própria vida e, muitas vezes, o sacrifício da própria reputação, cumprir a missão em defesa da democracia e da liberdade. Reforma tributária, nova previdência, aposentadoria dos militares. Assuntos que vão movimentar o Congresso Nacional nesta semana. Vamos então conversar com Selma Dias, ela traz os detalhes para a gente. Olá, Selma, bom dia para você. Oi, Renata, bom dia a você, bom dia a todos. Olha, no Senado, as atenções nessa semana estão voltadas para a Comissão de Constituição e Justiça. O colegiado começa a discutir hoje uma das propostas de reforma tributária, né, tem audiência pública e o primeiro a ser ouvido será o ex-secretário da Receita Federal, Everardo Maciel. Amanhã, a CCJ começa aí uma maratona para discutir, para tratar da reforma da Previdência e aí serão ouvidos, entre outros nomes, os secretários integrantes aí da equipe econômica, Rogério Marinho e também Leandro Rolim. Para vencer o cronograma que foi previsto inicialmente, a CCJ vai realizar então duas reuniões por dia. O plenário do Senado também precisa correr para votar a medida provisória da liberdade econômica, que perde a validade no próximo dia 27. Esse assunto está pautado para amanhã e o texto, entre outros pontos, reduz aí a burocracia para os negócios da iniciativa privada. E aqui na Câmara a gente tem reunião dos deputados, tratando aí da regra de aposentadoria para os militares. A expectativa é que na reunião de amanhã eles definam um cronograma de trabalho e também votem requerimentos para tratar das audiências públicas. E o plenário pode votar o projeto que amplia o porte de armas de fogo. O relatório foi lido na semana passada pelo deputado Alexandre Leite e, se o plenário votar essa semana, é um texto que também trata da posse de armas de fogo e também traz regras para os chamados
CACs, que são colecionadores, caçadores e atiradores. Então, tudo isso a gente espera que seja votado essa semana aqui na Câmara e lá no Senado. Renata? Obrigada, Selma, pelas suas informações. E olha, a Marinha do Brasil realiza de hoje até o final do mês a Operação UNITAS, uma espécie de treinamento marítimo organizado pelos Estados Unidos com a participação de vários países. Vamos ao Rio de Janeiro. A Alessandra Lago tem os detalhes. Bom dia, Alessandra. Olá, Renata. Bom dia. A Operação UNITAS é feita desde 1959. Trata-se do mais antigo exercício marítimo multinacional e serve para fortalecer parcerias e melhorar a interação entre os países que participam do treinamento e a condução de operações navais conjuntas. Além de Estados Unidos e Brasil, a UNITAS terá a participação de outras 11 nações que contribuirão com navios, aeronaves, tropas e observadores. E este ano, pela primeira vez, será feito um exercício para testar a capacidade de cooperação regional marítima em cenários de ajuda humanitária e resposta a desastres naturais. Os militares americanos participarão também de ações sociais em parceria com a Marinha Brasileira. Uma delas vai acontecer amanhã na praia de Caraí, em Niterói, no Grande Rio. Lá será feito um grande mutirão de limpeza. Voltamos com você, Renata. Obrigada, Alessandra, pelas suas informações. E equipes da Polícia Rodoviária Federal, Polícia Federal e Exército Brasileiro encontraram na madrugada deste domingo um depósito de cigarros contrabandeados do Paraguai. A operação foi no município de Francisco Alves, região noroeste do Paraná. No local, os agentes descobriram cerca de 1,5 milhão de maços de cigarro, com valor de mercado estimado em pelo menos 7,5 milhões de reais. Esta é uma das maiores apreensões de cigarro realizadas nos últimos anos no estado. A ocorrência faz parte da Operação Horus, coordenada pela Secretaria de Operações Integradas do Ministério da Justiça e Segurança Pública. Um homem de 21 anos foi preso em flagrante e um adolescente de 15 anos, apreendido. Mais oportunidade para quem quer estudar fora do país. 4 novas universidades portuguesas vão usar a nota do Enem para selecionar brasileiros. E o governo quer ampliar as parcerias com outros países. Espanha e França estão na lista. Com as novas adesões, são 41 instituições participantes do Enem Portugal. O programa completou 5 anos em maio e foi possível após a alteração na legislação portuguesa que permitiu que as universidades criassem processos seletivos para estrangeiros. As primeiras instituições a assinar o acordo em 2014 foram a Universidade de Coimbra e a Universidade do Algarve. As duas renovaram o convênio. Uma das coisas que é importante é que a gente tenha admissão ao ensino superior cada vez mais inserida e com parcerias com os países democráticos que tem pelo mundo. Pelo menos 1.700 brasileiros já ingressaram em instituições de educação superior portuguesas pelo Enem. E o governo pretende ampliar as parcerias com outros países. Há um interesse, sim, em abrir o acesso ao Enem para outras universidades em outros países. Nós já começamos essas tratativas, mas elas ainda estão de forma muito incipiente. Quem quiser saber mais sobre as universidades portuguesas que aceitam o Enem, é só acessar o site do INEP. As provas do próximo Exame Nacional do Ensino Médio estão marcadas para novembro. O Brasil em Dia fica por aqui. Nos acompanhe também pelas redes sociais. Muito obrigada pela sua companhia. Boa semana para você e a gente se vê amanhã. Até lá!